Fala galera, Bulldog Games na área, trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje, meus amigos, vamos falar a respeito de PlayStation Portal. Sim, esse bichão que vocês estão vendo aqui. Eu tenho PlayStation Portal já há 8 meses. Provavelmente um dos primeiros aqui no Brasil a ter tido contato com o console e eu trouxe vídeo, unboxing, tudo para vocês. Agora estamos tendo o lançamento do PS Portal em território tupiniquim. E a questão que fica é: vale a pena comprar um PS Portal? O que eu pude experimentar do PS Portal? Qual foi a utilização que eu fiz desse console ou desse gadget nesses últimos 8 meses? Porque com certeza muitos têm dúvida se vale a pena gastar 1.400 e poucos reais em um console que na verdade não é um console, não é mesmo? Caso tu queira saber a respeito disso tudo, já vem deixando aquele seu like, se tu ainda não é inscrito no canal, pô, tá esperando que se inscreve, não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então bora lá! E bem, meus amigos, vamos falar a respeito dele. PS Portal já está aqui no nosso país. E isso daí é algo bom, né? Mostra o compromisso da PlayStation para com um território tão importante, um país que, querendo ou não, é um dos maiores consumidores de videogames do mundo, tá bom? Mas muitas pessoas ficaram desconfiadas com o PS Portal e perguntam muito para mim, até mesmo em mensagens diretas no Instagram ou pelos grupos de descontos do WhatsApp que vão estar aqui na descrição, me perguntam se vale realmente a pena comprar um PS Portal. E caras, a minha resposta ela é quase sempre a mesma: depende. Depende do quê? Bem, depende do valor. Agora já está um pouco mais viável. No começo, quando eu comprei o meu PS Portal, por exemplo, aqui no Brasil eles estavam vendendo ele acima dos 3, 4 mil reais. Na verdade, eu paguei 1.200 e pouco no meu porque eu comprei ele fora do Brasil, né? Mas se eu tivesse comprado em terras tupiniquins, eu teria pago muito mais caro. Então hoje, por exemplo, lá na Amazon, ele está sendo vendido a R$ 1.394,00. Um preço muito mais acessível. Se você for parar para pensar, né, em conversão direta, ele ficou pouco mais caro do que ele é vendido nos Estados Unidos. Se você parar para pensar, o PS Portal, ele é um console propriamente dito? Não. O PS Portal não é um console. Ele tem 100% necessidade do PlayStation 5. Se você não tem um PlayStation 5, ou então se você não tem a intenção de deixar o seu PlayStation 5 ligado para você jogar na versão portátil, o PS Portal ele só é um acessório bonito para você ter aí, e eu acredito que ninguém pagaria R$ 1.394 por um acessório bonito para você ficar mostrando na sua casa. Mas o PS Portal, entretanto, ele é muito mais barato que os outros handhelds, né? É uma coisa que muitas pessoas falam: ai, Kátia, vale muito mais a pena comprar um Steam Deck. E aí, eu falo pra vocês, como dono também de Steam Deck, tô abrindo aqui a maletinha do Steam Deck, que é muito bonita por sinal, realmente, o Steam Deck, ele vale muito mais a pena do que um PS Portal. Mas o Steam Deck, ele vale mais a pena até que ponto? Porque você não vai comprar um Steam Deck por menos de 3 mil reais. Não vai, é o preço dele aqui no Brasil, ele é muito caro. E para piorar, você com certeza vai dar um upgrade aí no SSD dele. Então tu vai gastar aí pelo menos mais R$ 500. O PS Portal ele custa menos da metade do que isso. E um dos pontos que muitas pessoas não pensam na hora de falar eu prefiro muito mais o Steam Deck ou o Rogue Ally, que são consoles muito mais caros, é que você vai ter que comprar uma biblioteca inteira nesses consoles caso você queira jogar. Uma das coisas que o PS Portal tem de legal é que ele vai usar a biblioteca sua do PS4 e do PS5. Se você é um cara que tá aí há 10 anos no PlayStation, não tem biblioteca na Steam, na Epic e tudo mais, realmente vai custar caro essa brincadeira, porque além de comprar o Steam Deck, além de comprar o Rogue Ally, você vai gastar na sua biblioteca. Aqui não, aqui eu pego a biblioteca do PS5, a biblioteca do PS4, jogo os jogos tranquilamente. É claro, dependendo sempre do PS5. Um ponto importante é que o PS Portal ele vai ser sensacional para quem tem família, por exemplo. Quem tem filho, então, nem se fala. A maior parte do tempo que eu jogo PS Portal é quando eu estou tendo que supervisionar a minha filha. Ela tá vendo um desenho, ou então ela tá brincando na sala. Eu não preciso de ficar 100% atento, porque não tá fazendo nenhuma brincadeira perigosa. Então eu posso jogar meu PS Portal. Minha esposa quer ver uma série, um Breaking Bad da vida,
um Two Broke Girls, que são as séries que ela gosta, por exemplo, eu consigo jogar videogame enquanto isso. Faço companhia a ela, que isso daí eu acho importante, porque nesse meio tempo da série, ela assistindo a série e eu jogando, a gente consegue conversar bastante, mas também jogo meu jogo. Então, isso daí realmente é o ponto mais forte do PS Portal. Eu estar perto da minha família, conseguir jogar o meu videogame para minha diversão, mas estar no mesmo ambiente, sem atrapalhar a diversão delas. Porque elas também têm o direito, então elas assistem os negocinhos delas ali e eu jogo meu videogame. Mas o mais interessante, realmente, é pensar que muitos vão dizer, eu posso fazer isso tudo com o celular. Beleza, você pode fazer tudo isso com o celular. Mas primeiro, seu celular então vai ficar ali disponível somente para jogar. Eu não gosto de jogar no meu celular, questão de bateria, o povo fala que estraga, eu não jogo no celular também, acho a tela menor também, muito pequena. E caras, um backbone hoje original, ele é mais de R$500. Inclusive ele barateou, viu, porque na época antes do portal, esse backbone era vendido até R$800 aqui no Brasil. Os caras vendo aqui, poxa, espera, estão vendendo o portal a 1.300 e pouco? Não, a gente tem que baixar o preço desse backbone, senão ele vai ficar aqui atolado. Um GameSir, que também é muito bom, ele vai custar um pouco menos. Né? Vai custar um pouquinho menos. Não sei se funciona 100% com o PlayStation, mas acho que funciona assim. Então, para pensar que o portal que já vai vir com uma tela, um sistema mais otimizado para funcionar com o PS5, ele tá custando muito pouco mais caro do que um backbone. Olha que loucura. E o ponto legal também do portal é que você consegue sim jogar fora de casa. Ai, Cardia, consegue mesmo? Olha, eu fiz alguns testes na época do seu lançamento. Funcionou, mas não era uma coisa 100%. Porém, conforme o tempo foi passando, o portal, inclusive, no dia de hoje que eu tô gravando esse vídeo pra vocês, eu tive que atualizar o meu de novo, ele recebeu várias atualizações e se tornou muito mais estável. Então eu pego meu celular, roteio internet para o meu portal, deixo, é claro, meu PS5 ligado aqui em casa e jogo fora de casa também, tá? Jogo fora de casa também. Inclusive, a própria DLC recente do Elden Ring, alguns pedaços eu joguei no portal. Eu já falei, já teve jogos aqui que eu zerei ele inteiro no portal. Ai, quais jogos? Ó, recentemente eu zerei o Deadpool, todinho no portal. Eu zerei o UFC no portal. Vários jogos eu rejoguei. Naruto Ultimate Ninja Storm Generations eu zerei no portal. Então, são vários os jogos. E, caras, o que eu mais fico abismado com esse consolinho, esse gadget, na verdade, que eu não vou chamar de console, é que ele me passa toda a sensação de estar jogando com DualSense. Então, gatilhos adaptáveis, todo aquele trelelê, ele tem. Isso daí é muito legal em um handheld. Mas, volto a repetir, o foco do portal nem sempre será na rua. O foco do portal, ele é mais ali para você dentro de casa mesmo, onde ele vai ter a sua melhor conexão, onde ele vai rodar melhor, não vai dar lag de jeito nenhum e vai ficar bonitão. Ali é onde ele vai ser melhor, dentro de casa. Se ele vale a pena, caras, é muito difícil falar. Porque vocês vão me responder, ai, Cardia, se o cara tem só uma televisão, vale mais a pena ele comprar, pegar esses R$1.400 e comprar uma outra televisão. Bem, primeiro que eu acho que hoje em dia é muito difícil a gente ter só uma televisão em casa, né? A maioria das pessoas, ela já tem aí duas, três televisões. A questão não é essa. A questão é você estar perto da sua família. A questão é você estar perto da sua filha, do seu filho. Eu, pelo menos, vejo a vantagem no portal para isso. Mas se você quer um console portátil de verdade, primeiro que o portal não é um console. Prepara para você gastar mais e pega um Steam Deck. Pega um Steam Deck, pega um Rogue Ally, pega um console muito mais parrudo. Inclusive, muitos dizem, ai, a Sony devia ter feito algo desse estilo. Tipo o Rogue Ally, tipo o Steam Deck. E eu concordo, seria maravilhoso, eu iria comprar. Mas com certeza a quantidade de pessoas que iriam comprar seria muito menor. Porque uma coisa é você comprar um portal de 200 e poucos dólares, ou então um portal de R$1.390. Outra coisa é você comprar um Steam Deck de 3 mil, um Rogue Ally de 5 mil. Ele seria o preço de um PS5 hoje em dia. Então, pode ser que sim, a Sony conseguisse fazer um PS5 portátil, mas qual seria o preço dele? Seria o mesmo preço do PS5. Aí eu vou ser bem honesto, eu não compraria ele nem ferrando. Porque eu comprei o Steam Deck justamente pra eu ter acesso aos meus jogos da Steam. Porque PS5 eu já tenho aqui. Ai, Cardia, mas você não gostaria de jogar o seu... Ah, talvez sim, mas, poxa, 3 mil, 4 mil reais, eu esperaria ficar mais barato, sei lá, sabe? Faria uma permuta, tô brincando.
Então, a real é essa, que o portal ele é excelente para quem estiver ciente de que é um console que vai funcionar para suprir alguns horários que você tem que estar com sua família ou que você estaria com sua família. E lembrando, é claro também, seria aquele momento de besteirinha ali. Não é o seu momento de lazer. No seu momento de lazer, não. Esquece isso. Não tô aqui vendendo pra vocês que vocês vão substituir o seu momento com a sua família jogando. Não. Você tem que ter momento com a sua família também. 100% com a sua família, 100% dedicado. O portal é pra aquele momento, realmente, que você está ali, lazer, tranquilão. Sua família tá também ali no mesmo ambiente contigo. Você tem dá atenção pra eles também, mas não é aquela atenção dedicada. Então, essa é a minha opinião. Por R$1.380, eu acho que vale super a pena. Você vai perceber isso. Vários amigos meus que compraram recentemente têm dado o mesmo feedback pra mim, que agora passam mais tempo com a esposa. Antes a esposa ficava chateada porque o cara tava sempre ali na televisão principal da sala, monopolizada. Agora o rapaz, ele pega, coloca o portal, a esposa vê uma série, eles conversam, bate papo, comem petiscos juntos. Isso aí é muito legal. Isso é muito legal. Então, se eu posso dar a minha opinião, é que sim, ele é muito bacana para quem tiver família e quiser ter essa experiência de jogar enquanto outros fazem outras coisas. Para quem não, não. Ele não vale a pena. Tá beleza? Vou deixar os links do portal aqui para vocês, né? Encontre o lugar que está mais barato, atualmente é na Amazon, a R$1.380. E também vou deixar na descrição, olha aí, o grupo de desconto do canal Budó Games, que inclusive... Em breve teremos a Amazon Prime Day. E quem sabe produtos como o próprio portal não ficam mais barato, né? Comentem aí o que vocês acharam a respeito disso tudo, da minha opinião, do meu feedback. São 8 meses de experiência. Eu tenho o portal desde dezembro de 2023. E com certeza eu posso passar algumas opiniões que vocês não vão ver em pessoas que estão abrindo o produto hoje e jogando pela primeira vez no primeiro vídeo. Espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenham curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, posta pra mim que se inscreve. Não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então falou, Budó Games, aquele abraço e fui!